complementando o que você está falando, cara, eu acho assim, a corrida é um movimento natural, sim, e ela vai ser, e você só consegue executar essa corrida natural se você correr sem tênis, que daí o seu corpo vai te ensinar, opa, eu não posso bater o calcanhar no chão, opa. Então, uma das coisas que eu faço, Andrei, quando eu vou na pista fazer meus tiros, que agora eu não faço, faz tempo que eu não faço isso. Mas eu tenho uma época, quando eu volto a correr na pista, eu vou fazendo uma transição para voltar a fazer todos os treinos de pista descalço. E quando eu faço o treino de tiro descalço, cara, é do cacete, porque ele me ensina o tempo todo o que eu tenho que fazer. Por Sim. exemplo, se começa a doer essa parte do meu pé, quando eu tô na pista, é que eu tô ficando tempo demais com o pé no chão. Eu tenho que tirar o pé antes, levantar mais o joelho. Peraí, levanta mais o joelho, tiro, fica mais tempo voando, tem que ficar mais tempo voando que com o pé no chão, Sérgio. E daí eu vou me reeducando, cara. E daí quando eu coloco o tênis, vou fazer o tiro, sai muito mais redondo, cara. Exato, Sérgio, exato. E o que eu fiz dentro do metro foi mais ou menos fazer o um explicadinho pro cara, porque muitas vezes ele não tem essa percepção da execução, da ação do quadril, de ter que flexionar o quadril de uma forma mais rápida. Por que que as pessoas têm que aumentar a cadência? Porque você deve ter passado por isso ao longo da sua carreira de cobertura nas corridas e de atleta também, é do famigerado 180 passos por minuto, né, da cadência ali da cadência alvo, da cadência chave, a cadência mágica, né, que o pessoal. E muitas vezes as pessoas nem explicam por que 180. Ah, o cara lá, o Jack Dennis, olhou lá na Olimpíada de Los Angeles, estava todo Fez uma mundo na média. média, né, fez uma Fez uma média ali. média. A média não significa que tem que ser 180, pode ser 176, 175, pode ser 185, É né? por É uma ali. média. É por ali.